dia! Gente, a felicidade de quem acordou com a casa limpa! Ontem fiz faxina. Ai, que sonho que é, né, minha gente? Que sonho! Fui pôr ali na TV pra mostrar pra vocês. Apertei um botão aqui e saiu do vídeo. Meu companheiro de café da manhã, que hoje foi o Lu. Beijo pra você, Lu. Um beijo pra você, Marcelinho. Gente, eu já adoro o canal deles. Eles vão entrar numa fase ótima, que eu amo, de mudança. Até o Fábio falou, oh, meu Deus de Deus. Eu já falei, Fábio, vamos mudar. Tô por aqui, olha, a visão da paz e da limpeza. Até chegar aqui, que ainda tem que arrumar a cama. Quero te mostrar essa coisa linda. Olha aqui que o Fábio fez. Fábio e os meninos. Maravilhoso pra gente colocar nosso forninho. E ele fez os gavetões. Que eu coloquei os panelões. Que eu faço feijoada. Panelão de fazer minhas conservas. Ele fez esse tampão, gente, impressionante, de cimento. O cantinho do gás ali, pra colocar o gás, e o Warrior deita aqui. Vou ver se eu coloco uma foto que o Fábio me mandou do Warrior dormindo aqui. Ó, fizemos de rodinha pra movimentar. E agora o Fábio vai trazer a churrasqueira e colocar aqui. Ela vai caber aqui no cantinho. E aqui vai ficar essa bancada bem legal pra gente quando fizer pizza. Dá pra abrir a massa nessa pedra. É um apoio, né, pra gente cozinhar quando precisa. Eu achei maravilhoso esse móvel. Eu amei. Parabéns, viu, amor? Ficou lindo. Nada. Eu vi no Instagram da Renata, vou deixar aqui embaixo pra você conhecer. A Renata fala muito sobre os óleos essenciais. E ela pegou, gente, uma planta que tava mortinha no supermercado, na loja de material e construção. Comprou e fez o teste. E a gente pôde ver. Só espirrando água com tea tree, que é o óleo essencial, também conhecido como melaleuca. Em menos de um dia, a planta voltou a viver. Então a gente tá com manjericão aqui. Tem um monte de varejeira nessa planta aí. É, a gente queria perguntar se alguém sabe o porquê, como cuidar. Nunca tinha essas moscas e apareceu e começou a atacar o óleo, ó. Começou a atacar o manjericão. A gente vai fazer o teste com esse tea tree para ver se espanta essas moscas e melhora essa planta. Porque lá ela tava linda, ela tava igual aquela última lá. Mas ela foi ficando assim, as moscas começaram a comer. A gente nem tá usando esse manjericão. Mas se você tiver alguma sugestão, vocês sempre dão dicas pra gente, a gente agradece. Então aqui nesse potinho eu coloquei água e 20 gotinhas do óleo tea tree. Fábio vai pôr na salsinha. O bom do óleo essencial, no caso esse é do Terra, não é todo óleo essencial que você pode ingerir. Então é bom porque coloca na salsinha, não tem problema nenhum, né? A gente pode comer depois. E olha aqui o que eu acabei de ver. Que fofucha. A gente plantou as duas aqui, lembra? A gente trouxe de lá da frente, colocamos aqui. Essa daqui, olha como foi, que é uma maravilha. Agora essa deu uma sofrida. Então a gente vai tentar também com o óleo tea tree. Aí vocês vão ver aqui como é que vai ser o desenvolvimento. Mas o tronco dela tá cheio de mofo. Tá cheio de fungo aqui, né? E eu tava falando pro Fábio, esse óleo é o óleo que acaba com fungo mesmo. Tem gente que faz tratamento com ele, sabe, na unha, com fungo. Esse óleo é bom pra tudo, gente. É um dos óleos que é sempre bom ter por perto. Casa limpa, porém, ó, cesto cheio, tá até vazando. Ali, todas as capas do sofá que eu tirei, troquei, a mantinha de cima também troquei tudo, então deixei dobradinho que vou lavar também. Algumas roupas já lavadas e dobradas, então vou recomeçar por aqui com as roupas pra deixar em ordem. Ou dá
dar uma sumidinha daqui, porque eu tô fazendo, assim, várias coisas ao mesmo tempo. Tô fazendo shampoo em barra, que o meu... Gente, eu tenho um pedacinho assim, mas assim, é pra uma lavagem no banheiro ali do quintal, porque acabou geral. Então agora eu tô fazendo, e já vou aproveitar pra falar pra você que tem muita gente me perguntando, né, me mandando e-mail sobre vendas do shampoo que eu comecei, né, e há um tempo atrás, e também parei já há um tempo atrás, acho que faz uns 2 anos que eu parei as vendas, e sempre tem alguém me perguntando quando eu vou começar de novo. E pra todo mundo lá, eu tô falando o que eu vou falar aqui agora, caso você tenha interesse, né, também adquirir, porque eu falo, sempre tem quem quer fazer e quem quer comprar. Por exemplo, hoje seria um dia que eu queria muito comprar essa semana, sabe? Só vou te falar pra você aguardar um pouquinho que vem novidade por aí. E claro que eu vou vir falar aqui pra você, tá bom? Então eu vou parar por conta do shampoo que eu tô fazendo e das novidades também que tem ali que eu tô preparando pra vocês. Eu não gosto de falar, ai, eu não vou poder falar agora, mas eu tô numa situação, gente, que eu não posso mesmo falar, porque não sou só eu. Quando eu sou só eu me resolvo, né? Mas quando envolve outras pessoas, aí eu tenho que realmente respeitar o combinado. Então eu não posso falar por enquanto, mas prometo pra vocês que vão ser novidades maravilhosas. Eu tô super contente, não vejo a hora de estar aqui dividindo com vocês. E no meio de toda essa loucura, deu fominha, vou fazer um leite com abacate. Quem mais ama, gente? Aqui em casa a gente ama. E eu amo fazer com leite de amêndoa. Fica a dica aí pra quem gosta e toma. Pra mim, eu acho que faz super diferença, fica bem mais gostoso. Eu falo abacate, mas é o avocado, que é a mesma coisa, não é, gente? Qual que é a diferença do abacate? Ui, que tamanho! Eles adoram assim, com canudinho, ó. E eu também vou na dança. Tô aqui com as minhas alquimias, minhas misturebas aqui. E uma coisa muito importante, pro cheirinho, água de passar, né, aquele cheirinho de tecidos que eu fiz com vodka, você pode substituir por álcool, porém, de cereais. Gente, eu não fiz almoço, os meninos não estavam com fome, a gente toma aquele leite com abacate, né, que é pesadinho. Ficou por isso mesmo, agora são 2h27. Tem um restinho do jantar de ontem, então eu deixei pra eles comerem, não vieram comer. Eu não vou fazer almoço agora, porque daí já vou começar a fazer o jantar. Então eu vou preparar um café. Ó, fiz creminho também do pé. Tem receita desse no canal. Tão cheiroso, ele é tão bom. Muita gente ainda me fala dele, que começou a usar, que o pé era super seco e ficou ótimo. Eu faz tempo que o meu acabou, parei de usar e eu comecei a sentir a diferença. Então já fiz também, aproveitei que eu tava tudo aí, já fiz. Tudo limpinho por aqui, vou começar a fazer café. Enquanto o café tá coando, eu vou fazer pra mim um wrap, sabe? Esse daqui eu acho super gostoso, ele é feito com farinha integral e linhaça. É super gostosa essa massa. Então eu vou fazer, como a gente não almoçou, eu já fiz pros meninos e agora eu vou fazer pra mim. Eu vou fazer o meu com atum. Vou colocar tomate. E vou colocar queijo. Vou colocar um pouquinho de tomilho. E o tanto que eu adoro rap. Rap, acho que chama Rapidez no Brasil. Olha que delícia, gente. E eu amo atum também. Adoro.
Atum, queijo e tomate, acho uma combinação perfeita. Se fosse um dia que eu quisesse comer doce, o que eu sempre faço aqui, você coloca manteiga de amendoim, aquela caseira que eu já mostrei aqui no canal, que nada mais é do que você bater o amendoim torrado e sem sal no processador de preferência ou no liquidificador. No liquidificador, se precisar, você acrescenta um pouquinho de óleo de coco para ajudar a bater. Às vezes não precisa. No processador não precisa de nada, é só o amendoim. Então é o puro amendoim batido. É isso que é o segredo da manteiga de amendoim. A gente encontra muito no supermercado lotada de açúcar. Passo a manteiga de amendoim no wrap, ponho ali na frigideira como vocês viram. Na hora que for colocar o atum, eu passaria manteiga de amendoim e coloco banana picadinha. Pode pôr canela por cima, fica uma delícia também pro café da tarde ou pro café da manhã. Fica muito bom. Ah, ia faltar uma broinha. Peguei uma broinha no congelador, que eu congelo ela no saquinho Ziploc, e pego a que eu vou comer. Eu adoro ter coisinha congelada. Eu tenho um pouquinho do bolo de cenoura. Eu deixei um restinho, já congelei. Eu congelo o bolo de cenoura, como tem o chocolate por cima. Primeiro eu congelo ele inteiro. Ponho a forma inteira no freezer. Corto antes, né? Quando fica tudo durinho, aí eu ponho no saquinho. Então ele não fica derretido no saquinho. Se você deixa um pouquinho aí, umas 2 horas na pia, fica descongelado como novo. Umas 3 horas, melhor ainda, que fica na temperatura ambiente. Parece que acabou de fazer. Ah, eu não pus ainda no canal, gente. Eu já gravei. Eu vou ver se eu ponho depois desse vídeo aqui, se eu ponho essa broinha então pra vocês, tá bom? O vídeo da broinha. Vou passar na frente. Tem uns vídeos mais antigos, vocês viram, né? Que eu coloquei o do muffin. Ainda dá, agora dá pra perceber muito por causa do cabelo. Mas eu tenho mais aí alguns antigos, tá? Então eles vão para antigos. É porque eu cortei o cabelo, então parece que é antigo. Mas não é tão antigo assim. Aí eu vou encaixar para vocês aí. Mas eu vou passar o da broinha na frente, então. Porque desde o vídeo lá, vocês estão pedindo bastante. Realmente uma delícia. Super facinho de fazer. Vou ver se eu coloco. Depois desse vlog aqui, se eu coloco para vocês. Tá bom? Fui ali na caixinha do correio. E acabei de me lembrar que vocês falaram que esse cacto é pitaia. Gente, eu fiquei assim, em êxtase. É a coisa mais linda. Eu fui procurar na internet, a coisa mais linda. Então, por favor, me ajudem. O que que eu faço? Continuo nesse vaso, mudo de vaso. O que que eu faço com isso? Porque eu quero ver pitaia nascer disso aqui, gente. Imagina que emoção. Que coisa mais linda. Uma fruta tão maravilhosa, né? E aqui tô eu, que eu troquei a capa, né? Eu tenho a capa areia e a capa branca. E agora eu coloquei a areia. Eu adoro essa capa areia. Adoro sempre deixar. Aqui o Fábio que dobrou. Amo essa mantinha, ela é mais fresquinha. Aqui as almofadas. Eu já fiz todas essas com você no canal. Vou deixar aqui embaixo. Já fiz essas, já fiz vários tipos. Mostrei vários tipos de almofada pra vocês. Eu tenho essa tão antiga. E olha que linda. Ela é de macramê. Olha que linda que é. Assim também, né, ó. Mesmo se você não sabe fazer crochê, essa já veio assim também. Não fui eu que fiz. Isso daqui vende de rolinho, de metro. Então você coloca. Tem uma coisinha com carinha de crochê na casa. Outra coisa que eu adoro muito é buscar, assim, alternativa, porque essa também é comprada. Eu comprei justamente por parecer, né, feito à mão, que é o bordado. E é um bordado que dá pra fazer à mão, olha pra você ver. Então, eu acho que fica legal essa coisa de, mesmo sendo comprado, ter um aspecto do feito à mão. Essa daqui, eu fiz essa pinturinha, eu fiz tom sobre tom, então ela não aparece tanto, mas tem um vídeo mostrando pra vocês. Essa é uma lisa normal, e essa eu bordei à mão. Eu fiz o ponto atrás, no formato do esquilinho. Eu acho linda também. Olha que lindo, só com a silhueta. E eu adoro o branco com areia e o azul com areia. Acho que fica bem, bem bonito mesmo. Então tá aqui, ó, sala limpinha. Ai, como é gostoso, né, gente, a gente fazer a faxina. Agora eu quero te falar disso aqui que chegou, pra quem é daqui, né, consegue comprar nessa empresa. Elderberry é uma frutinha pretinha, que é essa aqui que tá seca, no caso. Eu já comentei dela aqui com vocês em algum vlog, ano passado, acho. Porque eu comprei um xarope dela, natural. Não dessa empresa, dessa frutinha. Eu fiquei boba de ver como com uma dose do xarope, o Kenzo e o Fábio, que na época estavam com uma tosse bem forte, eles melhoraram. Ela é ótima pra imunidade, é ótima pra curar
qualquer gripe, resfriado, tosse, ela é excelente. E aí, essa empresa é uma fazenda que tem, acho que é Minnesota, e eles fazem o xarope. E aí eles têm o kit para você fazer o seu xarope. É a mesma coisa do xarope deles, porém, esse você que vai fazer. Vocês acham, né? É que nem o Fábio fala, eu sou uma bruxinha. Eu adoro fazer compota, xarope. Eu adoro eu mesma fazer, né? Os ingredientes são essas elderberries, que eu não sei o nome em português. Se eu achar, vou colocar aqui. Canela, gengibre e... ai, meu Deus, deu branco. Cravo. Tá tudo aqui, ó. E daí, aqui atrás... vem explicando como é que faz. Eu vou fazer agora e vocês vão ver o xaropinho. E eu aguento, gente. Eu fui pesquisar, ó. Tá aqui no celular. Essa fruta se chama baga de sabugueiro. Ele, sem tá maduro, as folhas, as casquinhas, ele não é bom pra saúde. Ele tem que tá madurinho. É isso que tá falando. A fruta seca ou o suco é usado pra tratar sintomas de gripe, infecções, dor ciática, dor de cabeça, dor de dente, dor no coração... dor nos nervos. Gente, olha quanta coisa. Então ele pode ser usado para fazer cozido, geleia, torta e vinho. As flores são cozidas com açúcar para fazer xarope ou chá. E também podem ser consumidas frescas em saladas. Há muitos benefícios no sabugueiro. Ele não é apenas nutritivo, mas também pode combater os sintomas do resfriado e da gripe... dar suporte à saúde do coração e combater inflamações e infecções, entre outros benefícios. Então, assim, eu não vou ficar lendo aqui, porque tem muita coisa, ó, vitamina C, flavonoides, antocianinas, tem muita coisa aqui, não vou ficar lendo, te convido a pesquisar. Então, já descobrimos que tem, sim, no Brasil, conhecido pelo nome de sabugueiro. Eu vou fazer aqui e vou mostrar pra você, porque aí... dá pra ver mais ou menos a quantidade, eu acho, né? Ó, então vamos abrir. Tem pauzinho de canela quebradinho. Dois pauzinhos de canela aqui maior. Alguns cravinhos, acho que uma colher de sobremesa, uma colher de chá de cravinho. E vamos colocar aí também uma colher de chá de gengibre. Aqui tem gengibre, tá tudo picadinho assim. Menos de uma xícara e meia, um pouquinho mais de uma xícara da frutinha seca. Então fala pra usar essa quantidade do pacote com 5 xícaras, vou até ligar o fogo, 5 xícaras de água. Aqui tem 4 e agora 5. Então, aqui tá falando o seguinte, quando começar a ferver, diminuir para ele ficar só borbulhando. Deixar por de 30 a 45 minutos, até o líquido reduzir. Aí eu vou voltar aqui e mostrar para vocês. Falando em xarope, tem um xarope muito bom também no canal para tosse. Vou deixar aqui embaixo para você, se você quiser fazer, é excelente. Começou a ferver, tô dando uma mexidinha e eu abaixei o fogo agora. Então agora fica assim uns 30, 45 minutos. Falou pra até reduzir a água, mas não pela metade, vai reduzir um tanto só. Enquanto isso, tô ali no meu computador, trabalhando no meu projeto. E por isso que eu acho ótimo essa coisa do escritório aqui perto da cozinha. Eu acho muito prático. E aqui eu vou conseguindo olhar o xarope. E eu vim te lembrar de uma coisa muito importante. Vim pegar essa maçã pra comer. Se você comer uma maçã por dia, você não vê o médico. Uma coisa assim, tem um ditado aí que fala. Porque é muito bom maçã pra muita coisa. E por muito tempo eu comia uma maçã religiosamente por dia. Não, vou comer. Pois eu parei. Sabe quando para? Você para um dia, para dois, aí para de fazer parte da rotina... Agora eu voltei. Então, te convido para entrar nessa também, de comer uma maçã por dia. Pelo menos, né, gente? Porque a gente tem que comer outras frutas. Vamos comer uma maçã por dia? Aqui, ó. Timer de novo. Então, agora no total deu 45 minutos. E agora tá falando para deixar esfriar completamente. Agora, olha, já esfriou bem. Eu vou tirar o pauzinho de canela. E tá falando... pra amassar bem. Então, eu vou amassar com esse aqui. Vou pra apertar bem tudo. Pra soltar tudo a frutinha, né? E agora, peneirar. E agora tá falando pra adicionar 1 a 2 copos de mel. Acho que eu vou colocar isso aqui, tudo aqui o que tem. Aqui, ó, deu meio copo.
Eu acho que é o melhor. É só pra adoçar, então vai meio. E aí agora tem que pôr num vidro e tá falando pra guardar na geladeira. Ainda não experimentei, vou esperar gelar um pouquinho, mas acho que tá bom de mel, senão fica muito doce, né? Já veio aqui me despedir de você, agradecer o carinho de você ter assistido esse vídeo. Vou continuar aqui no meu projeto do computador, com as roupas, e aí a gente se vê no próximo vídeo. Ah não, no próximo vai ser então a broinha, tá bom? E aí depois a gente se vê no próximo do próximo. Um beijo enorme no coração de cada um. Fiquem com Deus. Tchau!